Amaleque não chega que vai atacar. Amaleque não avisa que vai guerrear. Amaleque não chega dizendo, tocando trombeta, que vai ter guerra. Ele simplesmente chega e ataca. Da mesma forma o diabo. Ele não sai batendo trombeta dizendo o dia que quer te atacar. Ele chega e te ataca. O inimigo não avisa quando vai te atacar. É por isso que Paulo diz assim, que se a trombeta der sonido incerto, quem se preparará para a batalha? Ou seja, se eu não estou preparado para a guerra, a qualquer momento o inimigo ataca e eu perco a batalha. Então eu preciso estar preparado para a guerra, porque eu não sei o que, que vai acontecer depois. Eu não sei o que, que vai acontecer quando eu chegar em casa. Eu não sei se vai dar tempo de eu chegar em casa. Eu não sei como vai ser a minha semana. E se eu entro em um combate despreparado, a probabilidade de eu perder essa guerra é muito grande. É por isso que eu preciso ter reservas. Se eu não estiver preparado, eu não venço o inimigo.